nosso conhecimento, irmãos e irmãs que agora conosco estão no programa Em Tuas Mãos, que nós estamos vivendo o ano mariano, por conta dos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida nas águas do Rio Paraíba do Sul. Também 100 anos das aparições de Maria em Fátima. Para poder revigorar o nosso amor a Maria, conhecê-la melhor a partir da Palavra de Deus, que é sempre a principal e fundamental fonte para a nossa fé e nossa prática cristã, nós estamos organizando um livrinho, tipo uma cartilha, como é chamada normalmente, com 27 encontros para o mês de maio. É um Maio com Maria. Tem o título Quem é esta mulher? Descobrir a luz da palavra de Deus, dos ensinamentos dos santos padres no início da igreja, dos ensinamentos do magistério da igreja, particularmente dos últimos papas, e dos grandes escritores cristãos, quem é esta mulher? Para responder isto, nós vamos, cada dia do mês de maio, ter uma celebração com uma temática própria, enfocando aspectos diversos da pessoa de Nossa Senhora, a fim de conhecê-la melhor, tal qual Deus a revelou, tal qual Deus a fez. Ninguém melhor do que Ele para nos dizer a sua obra, a sua intenção. Ela mesma diz, o Senhor fez em mim maravilhas. Então, este subsídio de 27 encontros para realizar o mês de maio com Maria, uma oração do terço, leituras bíblicas, explicação de títulos marianos, explicação dos dogmas marianos, do rosário, do ofício da Imaculada Conceição e de vários privilégios de Nossa Senhora, estarão contidos nesse subsídio Encontros Marianos, Maio com Maria. Nós podemos adquirir este material na Cúria Diocesana ou nas livrarias aqui em Teresina para seguir em família, em grupos de comunidades, em quarteirões, em bairros, ou mesmo nas igrejas, fazer o mês de maio com este roteiro que é preparado precisamente para nos dar uma fundamentação mais bíblica e teológica da pessoa de Maria. Vale a pena, a partir do início de abril, adquirir este subsídio para ir se inteirando de como ele é escrito, de como pode funcionar essas celebrações do mês de maio e poder, no mês de maio, honrar a Nossa Senhora neste ano mariano com estas celebrações feitas especialmente para você conhecer, meu irmão ou minha irmã, para você amar mais aquela que o Senhor nos deu como mãe.